do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor, envia teu Santo Espírito para que eu compreenda e acolha a tua santa palavra. Paze, ó Pai, que pela leitura da palavra os pecadores se convertam, os justos perseverem na graça e todos consigam a vida eterna. Amém. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Estava próxima a Páscoa dos judeus e Jesus subiu a Jerusalém. No templo, encontrou os vendedores de bois, ovelhas e pombas e os cambistas que estavam aí sentados. Fez então um chicote de cordas e expulsou todos do templo, junto com as ovelhas e os bois. Espalhou as moedas e derrubou as mesas dos cambistas. E disse aos que vendiam pombas: tirai isto daqui, não façais da casa de meu Pai uma casa de comércio. Seus discípulos lembrou-se mais tarde que a Escritura diz: o zelo por tua casa me consumirá. Então os judeus perguntaram a Jesus: que sinal nos mostras para agir assim? Ele respondeu: destruí este templo e em 3 dias o levantarei. Os judeus disseram: 46 anos foram precisos para a construção deste santuário e tu o levantarás em 3 dias? Mas Jesus estava falando do templo do seu corpo. Quando Jesus ressuscitou, os discípulos lembraram-se do que ele tinha dito e acreditaram na Escritura e na palavra dele. Palavra da Salvação. A reação de Jesus diante dos vendedores e cambistas que comerciavam dentro do templo de Jerusalém serve para nós como uma exortação para que não façamos das coisas de Deus cabide para dar suporte aos nossos interesses. Ao mesmo tempo em que nós devemos respeitar a casa de Deus como um lugar sagrado de recolhimento e oração, nós também precisamos fazer do nosso interior um templo sagrado onde habita Deus. Assim como Jesus expulsou os vendilhões do templo, nós também, com toda determinação, necessitamos expulsar do nosso coração tudo o que possa estar fazendo do nosso interior uma casa de comércio, onde pairem os pensamentos maus, interesseiros e as más intenções. O zelo por tua casa me consumirá. Precisamos repetir isto ao Senhor a todo momento e demonstrar a Ele, com a nossa vida, que realmente estamos zelando pela sua morada. O cuidado que devemos ter com a nossa mansão interior, onde Deus habita, deve consumir o nosso dia a dia, desde as mais pequenas coisas até as grandes realizações. Não podemos em nenhum momento relaxar na vigilância diante do que falamos, do que pensamos ou imaginamos, assim como também a tudo que possa corromper a nossa consciência. Jesus morreu, foi sepultado, mas em 3 dias ressuscitou para nos dar uma vida nova no Espírito Santo. Por isso, somos templo onde habita o amor e não podemos deteriorá-lo. Rezemos, pedindo a Deus que nos ajude a manter a nossa casa interior limpa. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora
e na hora de nossa morte. Amém.